Fala galera, aqui quem está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de Brachutos Inscritos galera. E esse galera, no último vídeo a gente foi bem no começo, mas depois a gente perdeu dois jogos lá. No primeiro vídeo a gente tá aqui ó, em sexto colocado aí com 4 pontos, não, com 4 jogos jogados, estamos aqui com 6 pontos, 2 vitórias, nenhum empate, 2 derrotas aí, gols, esse aqui é o gol que a gente fez ou gol que a gente sofreu, não sei, gols pronto e gols sofrido, deve ser isso aqui, ah não sei, eu só sei que a gente só ganhou ali 2 jogos e perdemos 2 jogos, vamos fazer aqui mais 4 jogos, tomara que a gente jogue bem galera, mas só vai ser pedreiro aqui ó, pegar o Sport, vamos pegar o Santa, depois vamos pegar o Náutico e por último aqui contra a equipe do Salgueiro, é contra o Salgueiro né, 1, 2, 3, 4, é isso aí, nossa, só pedreiro, hein? Eu pensei que era o Central, mas não é o Central está aqui ó. Vai ser um jogo totalmente difícil, a gente tem que conseguir essas, pelo menos, se a gente conseguir aqui uma vitória é lucro. Mas bora confiar aí na nossa equipe, já está escalada, mas eu acho difícil a gente conseguir uma vitória aí contra o Sport jogando no 4-4-2 aí. Então galera, eu vou jogar no 5-4-1 aqui defensivo contra a equipe do Sport, tomara que a gente consiga a vitória. Eu vou deixar aqui pelo meio, vou deixar pelas laterais, pronto, já aqui já tá, tem 3 zagueiros aqui né. Tem 3 zagueiros, então vou deixar aqui o time jogando pelas laterais também. E aquele Leon Barros e Matheus também pode ajudar. Então é isso aí, vamos que vamos aí contra a equipe do Sport, cruzando os dedos aqui para ver se a gente conseguir pelo menos um empate aí, jogando dentro de casa. E isso aí galera, rola a bola, começa o primeiro tempo ali contra a equipe rubro-negra e é 1-0 ali de falta, hein? De falta, nossa, Everton faz 2-0 aí em cima da gente aí contra a equipe do Sport na Arena Pernambuco. É, se você não souber, não sabia, eu botei pra gente jogar aí como nosso campo na Arena Pernambuco. Nosso Sport tá destruindo, então ali ó, 67 contra 33, 10 chutes contra 4. A gente tá indo muito mal no jogo e não gostei. Eu sabia que ele ia vir defensivo, esse Sport é muito sacasmo. Ele bota um time... um time bom pra jogar com essa formação aí, fechado meu campo, não dá nem pra gente passar aí, ó. E eles estão jogando pelo meio, era pra gente pelo menos fazer um golzinho nele aí, do jeito que ele tá jogando ele pelo meio, eu vou deixar ele pelo meu campo, bora ver se dá pra gente, ah, não deu em nada ali, não resolvi em nada, mas beleza, bora ver aqui, ó. Ah, tá cansado aqui esse Erisson, bora botar aqui esse Marco Antônio, bora botar aqui, deixa eu ver mais o que a gente tem, temos esse Vitor, temos João Vitor, João Vitor, ele é direita, né? A gente não tem um outro meio campo pela esquerda. Então, vou botar aqui Natanzinho, tá jogando bem. É, vamos que vamos aí pra esse restante do jogo. 2-0 ali para a equipe do Sport. Vai acabar o jogo. É, uma derrota que já no primeiro jogo aí do vídeo contra a equipe do Sport. Vamos pegar agora a equipe do Santa. Já vi que essa formação não deu certo, então não vou jogar mais com ela. Vou botar aqui o time titular. Time aqui titular. Time reserva, eu já escalei aqui galera, o time reserva aqui pra gente jogar se a gente precisar, ó, tá aqui pra gente jogar depois, mas contra o Santa não dá pra gente botar o time reserva, temos que ir com o time completo aí, o time melhor que a gente tiver aqui, a gente tem que jogar, pronto, vou deixar assim, galera, assim, eu tenho aqui na base aqui alguns jogadores, gente, nosso lateral aqui direito que a gente tá de titular aqui, esse João Paulo, tá com o overall muito baixo ali, o overall 15 não dá pra gente, bora, deixa eu ver aqui, eu tenho esse, que eu botei aqui ó, que era o meu nome aqui, botei Tiki Júnior como se fosse o meu filho aí, é, porque eu tô como como técnico aqui ó, Tiki Gamer, aí eu botei aqui ele no banco, é, eu botei um jogador aqui com meu nome com Júnior, como se significasse fosse meu filho, então vou subir ele para o time principal, deixa eu ver mais quem que a gente pode subir aqui ó, tem esse Leandro Oliveira aqui também, dá pra gente subir para o time principal, mas a gente tá cheio do meio campo aí e tudo direito, então a gente tá precisando do meio campo esquerdo, tem esse Eduardo, mas tá muito mal ali, tá com uma estrelinha só ali, então vai subir muito menos que o jogador, não vai ser titular no time, então vou deixar ele por enquanto, lá mais pra frente eu vou subir ele, tem esse Daniel aqui, provavelmente vai ser muito bom, eu vou subir ele, ele é esquerda, pronto. Mais um esquerdo aí para o ataque, tem esse Yuri, é, Yuri mostra, ele tá com 20 anos já ali. Nossa, só tá com estrela só, então vai subir, vou subir ele para o time principal, vai tá muito fraquinho, hein, galera, eu não sei se eu posso, eu subiria ele,
A gente tá precisando, ele é um bom jogador, ele tem cabeceio, tem uns jogadores da gente que não tem cabeceio. É, eu acho que eu tô fazendo uma besteira, mas é, bora subir ele para o time principal. Era pra ter pelo menos umas três estrelas ali, mas não tem. Pronto, subiu ali os três ali. Nossa, a gente tá com um elenco muito grande aí. Deixa eu ver aqui, eu acho que depois eu vou ter que emprestar algum de vocês, cara. Não sei, alguns jogadores que não tivessem saindo bem eu vou ter que emprestar. Deixa eu ver, ó. Primeiramente a gente vai ter que emprestar esse Ericzinho aqui. Tá ali com o overall 16, tem que ir pra fora pra ver se evolui mais aí, porque ó, tá melhor aqui, tá muito melhor que ele aqui, esse Arthur e João Pedro também. Deixa eu ver o nosso, sim, eu vou botar aqui a camisa, né, galera? Me esqueci de botar aí no último vídeo a camisa aqui da galera. Pronto, botada, caiu com o número 10 aqui, foi João Vitor. Cadê Daniel? Ah, boa, veio com o overall muito bom. Pra atacante tá bom ali, overall 22. Cadê o que tá fazendo na lateral? Pronto, tá muito bom aqui, ó. Tique Júnior aqui, tá com o overall 21. Muito bom pela direita. Já temos um lateral aí pra ser titular. E qual foi o outro que subiu? Não lembro. Foi Yuri, não foi Yuri aqui, ó. Ah, eu sabia, ele já subiu com o overall muito mal, overall 16. Eu vou tentar, vou botar ele em alguns jogos aí pra ele jogar, pra ver se ele vai atuar bem. Bora botar aqui logo aqui Tique Júnior e bora botar aqui no banco. Lugar, né? Não deixa ele no banco mesmo. É esse time que vai jogar contra o Sandro. Já no 4-4-2. É, vamos que vamos aí contra o Sandro no 4-4-2. Foi com essa formação que a gente conseguiu algumas vitórias. Então é isso aí. Vamos que vamos aí contra a equipe do Santa. Vou deixar aqui pelas laterais de branco. É, de branco. Vamos que vamos. Isso, galera, rola o bloco, começa o primeiro tempo ali já em 1-0 ali para a equipe do Santa. Já começa o meio 2-0 ali, Aleph Pitbull é a Golden ali, Fernando de la Serra faz 2-1 ali para a equipe do Santa. Deixa eu ver aqui, estamos jogando bem, estamos jogando bem não, estamos jogando mal, porque aqui estamos jogando mal. 9 chutes do Santa ali contra 6 da gente, 2-1 ali para a equipe do Santa. Bora que fazer uma mudança no meio campo. Eu vou fazer uma mudança no meu campo, botar aqui Lucas ou João Paulo. João Paulo passa, finalização e velocidade. Passe. Eu quero ter um passe aqui pra tá, ó, passe aí os jogadores. Então eu vou botar ele aqui, João Vitor. É só essa mudança. Vamos que vamos aí para esse restante do jogo. Nossa, expulso aqui Lilian Parrus e já melou aqui pra gente. Então a gente vai ter que tirar aqui um atacante desse. Eu vou tirar aqui Lilinho. Não, vou tirar Natanzinho aqui porque fegou aqui Fernando de la Zera. E bora botar aqui. Cadê? É Lucas aqui, Lucas Rodrigues. É isso aí, vamos que vamos pra esse restante do jogo. Pelas laterais. Eu vou deixar pelo meio aqui. É, vamos que vamos pro restante do jogo. 2-1 ali, 3-1 ali para a equipe do Santa. Não conseguimos a vitória aí. 3-1%. Eu sabia, esse vídeo aqui praticamente eu acho que ia ser só derrota, mas bora tentar aqui agora. Vamos pegar agora a equipe do Náutico. Vou jogar aqui com o azul, porque tô indo de branco. Quem é que vai ser titular aqui? Vou botar aqui na aleatória aqui. É João Vitor, caiu aqui como titular, então eu vou deixar ele aí. É, esse aí vai ser o time. Vamos que vamos aí contra a equipe do Náutico. Vou deixar pelas laterais. Isso, galera, rola bola, começa o primeiro tempo ali, já começamos ali levando um gol aí para a equipe do Náutico. Rodrigo Souza ali abriu o placar. Deixa eu ver, não temos mesmo o que fazer ali no time. A opção que a gente tem, galera, não sei se vocês vão concordar, da gente pegar jogadores emprestados. O que que você já, a gente pode pegar aqui um, ainda precisando de um volante aqui, ó, pela esquerda, que esse Luiz Show aí tá com o overall ali muito baixo. A gente pode colocar aqui um, pegar aí emprestado aí no meu campo. E estamos precisando aqui de um zagueiro também. Esse Robert Santos não tá atuando bem. A gente tem esse Bruno Rafael também, não tá lá aquelas coisas, mas a gente pegando aí um zagueiro pela esquerda, pode, eu acho que pode ser que a gente jogue bem aqui nos campeonatos. Conta de ó, a resposta aí de Luiz Show ali, fez um golzinho ali pra gente, mas a gente tá perdendo. Então é um jogo totalmente equilibrado. Deixa eu ver, bora botar no, pronto, botar aqui no meu campo aqui Lucas Rodrigues. É, o único fortezinho que a gente tem ali. Vamos que vamos para esse restante do jogo. 2-1 ali para a equipe do nosso. É, já era. Perdemos novamente aqui.
três derrotas no feed, muito mal aqui no campeonato aí, mas também os três maiores aí do campeonato pernambucano. A gente tá começando agora aí, praticamente a gente tá começando da base aí o time da gente. Deixa eu ver aqui, ó, vamos pegar agora a equipe do Salgueiro. A gente caiu praticamente, nossa, quase sendo rebaixado aí para a segunda divisão do campeonato pernambucano. É, galera, eu acho que deve ser uma melhor a gente pegar alguns jogadores emprestados. A gente tá precisando de... Pronto, eu só vou pegar aqui um volante, porque a gente tá precisando ali. A gente tá precisando também de um zagueiro, mas eu vou pegar só um volante. Se vocês concordar, eu pego um zagueiro no próximo vídeo. Deixa eu ver aqui, ó, marcação. Deixa eu botar aqui marcação. Marcação, marcação, aqui, marcação. Não, desarme e marcação. É isso aí. Desarme e marcação. Pra ver aqui quem aparece. Aparece sim, Imbula, do Stoke City. É, bora ver se ele vai querer vir. É bom que ele esqueça também. Empréstimo, pronto, empréstimo realizado ali na marcação ali, mais marcação aí pra gente no meio campo. Não vou botar o número dele não, então vou deixar ali. Eu não sei se eu vou permanecer com ele. Se você concordar, eu permaneço com ele. Cadê ele aqui? Bora botar ele aqui no lugar aqui de Luiz Show. É, e Luiz Show eu vou deixar ele aqui no banco. Cadê ele? Aqui, eu vou deixar ele aqui no banco do lugar desse Jonathan aqui. É, só essa mudança ali. Vamos que vamos aí pra esse restante do jogo. Deixa eu ver aqui se tem alguém aqui pra gente mudar. Eu vou mudar a formação, vou botar aqui três atacantes. Bora pra cima aí do time do Náutico. Embola ali no meu campo, com um jogador de referência ali na marcação. É, vamos que vamos aí contra a equipe do Salgueiro. Aliás, galera, eu pensei bem, eu tô olhando ali, ó. Vai ser fora de casa o jogo, então eu vou deixar no 4-4-2 mesmo. É, agora bora. Vamos que vamos aí. E isso, galera, rola o bloco, começa o primeiro tempo ali contra a equipe do Salgueiros. E é 1-0 ali, Jean Carlos abre pra cá e pare, nossa, 2-0. E começamos mal aqui mesmo, aqui, nossa, 4 derrotas aqui no vídeo. Muito mal aí contra a equipe do Salgueiro, contra a equipe do Sport, contra a equipe do Santa e contra a equipe do Náutico. E que foi expulso? Morelândia dele ali foi expulso. É o goleiro, né? Parece que Morelândia é o goleiro deles. Bora ver aqui, bora botar aqui o time pra cima. Vou botar aqui mais um. Ai, tá jogando mal aqui, ó. Descansado aqui, nosso. Acho que ele vem de jogo, hein. Bora tirar quem aqui? Eu vou tirar. Vou tirar Matheus. É, Matheus, porque ele não tem. Ele tem passe. Eu pensei que ele não tinha passe. Armação e finalização. Vou tirar ele aqui, bora botar esse Daniel aqui. Vai estrear aqui pela equipe da gente. Deixa eu ver. Fernando. É, vou deixar ele pelo meio, acho, hein. Vou deixar ele aqui pelas laterais. Pronto, vamos que vamos aí para esse restante do jogo. E a 3. E agora a gente pula, faz pelo menos um ali, o gol de honra. É, 3 jogos, é, 4 jogos, 4 derrotas aqui no campeonato. Muito mal, estamos ali na zona de rebaixamento aí. Próximo vídeo, vamos pegar agora a equipe do América. E eu acho que a gente conseguir essa clássica, dá tempo ainda, dá tempo, falta muito jogo aí. A gente tentar chegar ali no G4, estamos ali com só 6 pontos aí. Então é isso aí, galera, vou ficando por aqui, pedindo desde já a vocês, se inscrevam no canal, deixem seu like, compartilhem nas redes sociais, galera, divulguem com seus amigos, e até o próximo vídeo, fui!